Mais uma vez, cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Ich begrüße euch wieder mit dem Frieden des Herrn. Estamos felizes, né, irmão? Mais um dia na presença do Senhor. Wir sind froh, ein weiteres Mal in der Gegenwart des Herrn zu sein. O desafio é grande, né? Die Herausforderung ist groß Eu tinha comentado com o pastor, eu falei, uau, und ich hatte das schon mit dem Pastor kommentiert und sagte, wow, um final de semana bem carregado. ein gut ausgefülltes Wochenende, Mas Deus sabe de todas as coisas. aber Gott kennt alle Dinge. A gente não veio no mundo para brincar somente, né? Wir sind ja nicht auf die Welt gekommen, um nur zu spielen. A nossa época de brincar já passou. Und unsere Zeit des Spielens ist schon vergangen. Agora a gente se alegra de vez em quando com os filhos. Jetzt erfreuen wir uns mit den Kindern, O resto do tempo a gente está para servir ao Senhor. aber die Rest der Zeit sind wir am Dienen, am Arbeiten. Nossas obrigações dia a dia, trabalho, a casa, Unser, família. unser Alltag besteht aus Arbeit, unser Haushalt, die Familie. Mas o ser humano foi feito para adorar a Deus. Aber wir wurden geschaffen, um den Herrn zu loben. E essa é a nossa alegria. Amém? Und das ist unsere Freude. Irmãos, eu não tenho muito esse costume de falar para você, olha para o seu irmão e fala isso. Ich habe nicht diese Gewohnheit zu sagen, schau zu deinem Nebensitzer und sag das. Mas hoje eu vou quebrar esse meu elo meu aqui. Aber heute werde ich eines dieser Schwächen von mir zerbrechen. Então eu queria que você olhasse para o seu irmão Also schau heute zu deinem Nebensitzer e falasse para ele o seguinte, und sag ihm Folgendes. que Deus lhe dê em dobro Dass der Herr dir in doppelt gebe, tudo aquilo que você deseja para mim. dass alles, was du dir von mich wünschst. Agora abre a sua Bíblia lá em Tiago, Jetzt capítulo öffne 3. deine Bibel in Jakobus. Tiago, capítulo 3. Jakobus 3, 5. Eu vou ler do versículo 1 até o verso 10. Und ich werde vom Versículo Até o 10. Jakobus 3 ab Vers 1 bis 10. Então, Tiago. Jakobus, ja. Tiago. Ok. Meus irmãos, muitos não sejam mestres sabendo que receberemos maior condenação. Porque todos tropeçamos muitas vezes. Se algum homem não tropeça em palavra, este é um homem perfeito e capaz também de refrear todo o corpo. Ora, nós colocamos freio nas bocas dos cavalos para que possam nos obedecer e dirigimos todo o seu corpo. Vede também os navios, que embora sendo tão grandes e levados por impetuosos ventos, são dirigidos com um leme bem pequeno por aquele que o governa. Assim também, a língua é um pequeno membro e gloria-se de grandes coisas. Vede quão grandes bosques um pequeno fogo incendeia? E a língua é um fogo, é um mundo de iniquidade. Assim a língua está em nossos membros, que contamina todo o corpo e inflama todo o curso da natureza. E inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. Porque todos os tipos de animais, de aves e de serpentes e coisas do mar é domado pela humanidade, mas a língua nenhum homem pode domar. É um mal indisciplinado, cheio de veneno mortal. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens que foram feitos à semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que essas coisas sejam assim. Jakobus 3, 1 bis 10. Drängt euch nicht danach, Lehrer zu sein, meine Brüder. Ihr wisst ja, dass wir als Lehrer ein strengeres Gericht zu erwarten haben. Denn wir alle machen oft Fehler. Wer beim Reden keine Fehler macht, der ist ein vollkommener Mann und kann auch seinen Körper im Zaum halten. Wenn wir den Pferden Zaumzeug ins Maul legen, um sie uns geringfügig zu machen, lenken wir damit das ganze Tier. Seht euch die großen Schiffe an, die von starken Winden getrieben werden. Von einem sehr kleinen Ruder werden sie dorthin gesteuert, wohin der Steuermann es will. So ist auch die Zunge nur ein kleines Glied und kann sich doch großer Wirkung rühmen. Und ein kleines Feuer kann einen großen Wald in Brand stecken. Auch die Zunge ist so ein Feuer, das von der Hölle angezündet wird, eine Welt voll Unrecht unter unseren Gliedern. Sie beschmutzt den ganzen Menschen und macht ihm das Leben zur Hölle. Der Mensch hat es gelernt, jede Art von wilden Tieren, Vögel, Schlangen und Seetieren zu bändigen. Aber die Zunge, dieses ratlose Übel voll tödliches Gift, kann kein Mensch bändigen. Mit ihr preisen
preisen wir unseren Herrn und Vater und mit ihr verfluchen wir andere Menschen, die nach Gottes Bild geschaffen sind. Aus demselben Mund kommt Segen und Fluch heraus. Aber so sollte es gerade nicht sein, liebe Geschwister. Irmãos, se fosse para dar título para essa palavra, Wenn wir diesem Wort einen Titel geben eu würden, ia falar: há poder nas suas palavras. können wir sagen, es gibt Macht in deinen Worten. Por isso que no início eu falei para você, olha para o seu irmão e deseje para ele em dobro. Deswegen sagte ich, schau zu deinem Nächsten und wünsche ihm, er soll in doppelt gesegnet werden. Tudo aquilo que ele deseja para você. Das alles, was er für dich wünscht. Eu duvido que teu irmão nesse momento desejou alguma coisa ruim para você. Und ich zweifle daran oder hoffe, dass keiner etwas Übles für euch wünscht in diesem Porque nós Moment. vamos entrar agora nesse ponto de falar sobre pequeno membro Denn wir möchten über ein kleines Glied sprechen, que todos aqui têm, wo jeder hat, que é capaz de inflamar corpo inteiro. wo den ganzen Körper in Brand setzen kann. Se olharmos pela ciência, qual a finalidade da língua, Wenn wir durch die Wissenschaft schauen, was die Funktion der Zunge ist, ela fala que ela faz parte do sistema digestivo, dann ist es Teil des Verdauungssystems. serve de guia para o alimento, Es ist ein Leitweg für unsere serve de paladar Ernährung. para o cérebro. Es ist auch, der Geschmack kommt durch die Zunge zum Gehirn. O cérebro, através da língua, esse sensorzinho que Deus colocou na nossa língua, ele consegue definir se é doce, salgado, amargo, azedo. Und die Sensoren in unserer Zunge, die sagen, ob etwas süß, salzig oder bitter ist. E serve para os fonemas da fala. Und es dient auch dazu, unsere Worte zu artikulieren. E é nesse ponto que nós vamos falar Und Essa darüber manhã. möchten wir essa sprechen, tarde, né? an diesem Fonemas da Nachmittag. fala. Das Sprechen. Com a língua nós temos o poder de amaldiçoar ou abençoar o próximo. Mit der Zunge können wir segnen und verfluchen. A língua nada mais é do que uma grande semeadora. Die Zunge ist etwas, wo er sät. E quando olhamos no campo de semear, Und wenn wir schauen, wie man ein Feld sät, a Bíblia diz em Gálatas capítulo 6, verso 7, dann steht in Galater 6, Vers 7, que tudo aquilo que o homem plantar, dass all das, was der Mensch sät, também ceifará. wird er auch ernten. Irmãos, aquilo que você já sabe o que você vai colher por aquilo que você plantou. Du weißt das, was du ernten wirst durch das, was du gesät oder gepflanzt hast. Não tem como eu plantar milho Ich kann keinen Mais e pflanzen querer colher abobrinha. und dann Kürbis ernten wollen. Todo mundo sabe o que vai colher. Du weißt, was du ernten wirst. E nós olhamos mais adiante, a Bíblia fala em Colossenses 3:25, Und wir sehen in Kolosser 3, 25, quem fizer agravo ou quem cometer erro, wer einen Fehler macht, receberá agravo, wird auch einen Fehler zurückbekommen. receberá o erro. Er wird diesen Fehler A Bíblia zurückbekommen. fala assim, olha, a vida, ela é uma estrada com dois caminhos. Die Bibel lehrt uns, dass das Leben ein Weg ist mit ein Weg ist mit zwei Wegen oder zwei Auswahlen. O caminho da ida e o caminho da volta. Der Weg zu einem Ort und der Weg wieder zurück. Portanto, nessa manhã eu te pergunto, Deswegen frage ich que dich, caminho você tem feito a tua língua caminhar? wie hast du deine Zunge, oder welchen Weg geht deine Zunge? Para onde você tem levado ela? Wo hast du sie hingeführt? O que você tem feito ela fazer? Was hat deine Zunge O getan? controle está na tua mão. Die Kontrolle ist in deiner Hand. É você que a controla, não é Deus. Du kontrollierst die Zunge, nicht Gott. E olhamos mais adiante, Provérbios 22:8. Und wir sehen in Sprüche 22,8. Fala, o que semeia perversidade cegará males. Der Perversität pflanzt, der wird auch Übel ernten. Mateus 26:52 diz assim, ó, todos os que lançam mão da espada, a espada morrerão. Matthäus 26,52 sagt, alle, die ihr Schwert loslassen, werden durch dieses Schwert umgebracht. Mateus 7:12, tudo que quereis que os homens vos façam, fazei vós primeiro a eles. Und auch Matthäus 7,12 lehrt uns, alles, was ihr wollt, dass die Menschen euch tun, das sollt ihr auch diesen Menschen tun. Então olha para os irmãos aí, a Bíblia tem vários subsídios para dizer para nós, olha, aquilo que você fizer, lhe será retribuído. Die Bibel zeigt uns also, dass das, was ihr haben wollt, ihr auch tun müsst. Usa a sua boca para abençoar as pessoas. Benutzt also deinen Mund, um die Menschen zu segnen. Você veio a esse mundo para abençoar as pessoas, não para amaldiçoar. Du bist auf diese Welt gekommen, um die Menschen zu segnen, nicht zu verfluchen. E a Bíblia aqui, em Tiago capítulo 5, ela fala que com a boca nós temos o poder
de abençoar e de amaldiçoar. Und die Bibel sagt uns in Jakobus 3, dass wir Menschen segnen oder verfluchen können. Então, irmãos, de uma mesma boca procede bênção e procede maldição. Aus demselben Mund kommt Segen und E Fluch olhamos para a heraus. palavra maldição, qual é o significado dela? Und wenn wir das Wort Fluch verstehen wollen, was bedeutet das genau? O significado é um conjunto de palavras que revela a vontade de algo negativo, que algo negativo aconteça. Und dieses Wort Fluch bedeutet, dass wir wünschen, dass etwas Negatives geschieht. Uma expressão de derrota, de raiva. Das spricht von Hass, von Niederlage. E às vezes com a própria língua, Und manchmal tun wir durch unsere eigene nós Zunge amaldiçoamos a nós mesmos. uns selbst verfluchen Olhamos, eu não sou nada, und sagen, ich bin nichts, eu não consigo fazer nada, ich kann nichts tun, eu não sirvo para nada. ich diene zu E nichts. esse sentimento você vai se alimentando Und durch diese Gedanken wirst du e dich ernähren expressa. und du tust sie sagen. E você está lançando maldição sobre a sua própria pessoa. Und du legst den Segen über deine eigene E Person. grande perigo que existe Und der große Gefahr, die geschehen kann com os pais mit den Eltern, é lançar maldição sobre os filhos. ist, wenn wir einen Fluch über die Kinder legen. Esse é o maior cuidado que a gente deve ter na nossa vida, meus irmãos. Wir müssen extrem aufmerksam sein mit A gente dem. tem que entender que nós tivemos a nossa época de criança, Wir hatten auch unsere Kindheitsphase. crescemos, Wir sind gewachsen. nossos pensamentos mudaram, Unsere Gedanken haben sich nossas geändert. atitudes mudaram, Unsere Einstellung hat o sich corpo geändert. mudou, Unser Körper hat sich nada verändert. mais é a mesma coisa. Nichts mehr ist gleich. E às vezes nós queremos que os nossos filhos, Und wir wollen manchmal, dass unsere Kinder pequeninos, schon von ou klein na auf juventude, oder in der Jugend tenham o mesmo comportamento que nós. dasselbe Verhalten haben wie wir. E com isso nos iramos, Und dadurch werden wir wütend, porque a criança não obedece, weil ein Kind nicht gehorsam ist, porque o jovem não obedece. weil der Jugendliche nicht E gehorsam aí ist. o que entra em ação? Und was geschieht dadurch? A nossa língua. Unsere Zunge. E começamos a lançar maldição. Und wir fangen an zu verfluchen. A criança, ela é enérgica, acelerada. Das Kind ist energisch, voller Energie. E com a boca a gente fala, esse menino é uma peste. Und wir sagen manchmal durch unseren Mund, unser Kind ist ein Não Pest. para nunca. Er bleibt niemals stehen. Eu já ouvi, irmãos, pessoas dizer, parece que tem um demônio no corpo. Und ich habe schon Menschen gehört, die sagen, es sieht aus, als wäre dieses Kind besessen von einem Dämon, weil es so sehr aktiv ist. Misericórdia. Und wir sollten vorsichtig sein. Cuidado com a língua. Vorsichtig mit unserer Zunge Por sein. mais que você está falando sem intenção nenhuma, Auch wenn du etwas sagst, ohne einen bestimmten mas a Hintergedanken zu palavra haben. foi lançada. Aber das Wort wurde gesagt. Tiago falou, com ela nós amaldiçoamos e com ela nós abençoamos. Und Jakobus sagt uns, mit dem Mund segnen und verfluchen Começa a wir. ter uma tratativa diferente com os seus filhos. Habt eine andere Einstellung gegenüber euren Kindern. Efésios capítulo 6 Und Epheser Kapitel tem 6 conselhos para os filhos. hat Ratschläge für Os Kinder. filhos também devem tomar cuidado com a língua, Auch die Kinder müssen aufpassen auf ihre Zunge. porque com a língua também amaldiçoam os pais. Denn mit der Zunge verfluchen sie auch die Eltern. Mais à frente eu vou mostrar para vocês uma maldição que um pai lançou sobre o filho que perdura até os dias de hoje. Und ich werde euch später zeigen, eine Stelle von einem Fluch, wo bis heute noch ansteht. Efésios 6 diz o seguinte: Epheser 6 sagt folgendes. Filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, porque isso é justo. Honra teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bens e vivas muito tempo sobre a terra. Epheser 6, 1-3 sagt, ihr Kinder, gehorcht euren Eltern, weil ihr mit dem Herrn verbunden seid. Das ist nur recht und billig. Ehre deinen Vater und deine Mutter, so lautet das erste Gebot, dem eine Zusage folgt, damit es dir gut geht und du ein langes Leben auf Erden hast. Aqui a Bíblia fala sobre vida. Die Bibel spricht hier von Leben. Quando eu honro meu pai e minha mãe, Wenn ich meine Eltern ehre, eu estou honrando a minha própria vida, dann ehre ich auch mein para eigenes que eu Leben, viva muito mais tempo sobre a face da terra damit ich viel länger hier auf Erden e leben para kann. que eu vá bem. Und dass es mir gut geht. Quantos de nós, talvez na nossa juventude, Wie viele haben in unserer Jugend, quando a mãe ficou brava, corrigiu, wenn die Mutter wütend war auf uns und uns korrigiert hat, começa a lançar maldição sobre a mãe? fangen wir an, unsere Mutter zu verfluchen. Você é uma chata, não te obedeço, e Du por aí bist- vai. Du bist eine Nervensäge, ich gehorche dir nicht und wir tun, was wir wollen. Eu lembro, meus queridos, da minha infância, Und ich erinnere mich an meiner Jugend, para os irmãos verem o poder que existe nas nossas palavras. dass wir sehen, welche Kraft unsere Worte haben. Uma vizinha, uma senhora já,
Eine Nachbarin, eine ela ältere criava Dame, o seu neto, sie hat sich um ihr e o Enkel seu neto gekümmert cresceu. und der Enkel ist A vida gewachsen inteira foi neto muito tribuloso, und er war immer ein sehr turbulenter Junge, mas era rapaz bom. aber er war ein guter Junge. E quando ele completou seus 18 anos, Und als er 18 Jahre alt ele wurde, comprou uma moto hat er ein Motorrad gekauft e ele gostava de empinar a moto na rua. und er hat gerne diesem Motorrad Wheelie A gemacht. felicidade daquele jovem era que nós molecada ficasse vendo ele empinar a moto. Und er war immer fasziniert, wenn wir ihm zugeschaut haben, wie er den E eu Vorderrad lembro que hochgefahren essa hat. senhora saía no portão Und ich habe gesehen, wie diese Dame aus dem schaute e falava para ele: "Você vai morrer, seu desgraçado." und sagte zu ihm, du wirst eines Tages sterben. Irmãos, desgraçado Verlorener é uma palavra sem a graça de Deus. heißt jemand, der nicht Olha durch die os Gnade perigos Gottes que nós ist. temos que ter com palavras, meus Wir irmãos. müssen vorsichtig sein Porque mit quando den nós Worten. lançamos palavras sem conhecer o significado delas, Denn wenn wir Worte sagen, ohne estamos amaldiçoando as ihre pessoas. Bedeutung zu kennen, dann verfluchen wir die Person. E essa senhora falava isso sempre. Und diese Frau sagte das immer E wieder. quando ele passava na frente da casa da avó, Und als er an dem Haus von der Oma vorbeifuhr, ele fazia aquilo só para provocar ela. hat er das getan, um sie zu provozieren. E empinava a moto. Und hat das Vorderrad hoch E vom ela ficava Motorrad. lançando essas palavras de maldição sobre Und sie ele. sagte diesen Fluch jedes Mal. E uma certa feita, Und an einem bestimmten esse Tag jovem estava numa estrada war dieser junge Mann auf einer e Straße ele caiu da moto. und er ist vom Motorrad gefallen. E ao cair da moto, ele caiu numas valas que existem na rodovia no Brasil, Und er ist in einen Graben gefallen, para que a água da chuva possa escorrer. an diesem Regengraben. E essas valas são concretadas. Und sie sind betoniert. E ele caiu de cabeça nessa vala. Und er ist mit dem Kopf dort Deu reingefallen. coágulo no cérebro. Und er hatte eine Gehirnerschütterung. Ficou cerca de 2 meses no hospital vegetando. Und er war 2 Monate im Koma im Krankenhaus Morreu. und ist dann gestorben. E eu lembro, irmãos, no velório desse jovem, Und ich erinnere mich an die Beerdigung von diesem o Junge, quanto que essa senhora chorava. wie diese Frau geweint hat. Mas o quanto que ela chorava. Wie sehr sie geweint hat. Ela chegou a entrar em pânico, teve que ir para o hospital. Sie war in Panik, sie ist sogar ins Krankenhaus gekommen. E quando eu estava mais jovem, Und als ich jünger war, eu comecei a lembrar do que aquela senhora falava para ele. habe ich mich erinnert, was diese Frau immer zu ihr gesagt hat. Olha para os irmãos ver, irmãos, o poder que há nas palavras. Dass ihr merkt, welche Kraft die Worte haben Quando können. eu pastoreava uma igreja no Brasil, Als ich der Pastor war in einer Gemeinde in Brasilien, tinha uma senhora na nossa igreja gab es eine Dame in der Gemeinde, que na igreja era crente, irmãos. die in der Gemeinde gläubig war, Mas em casa eu não sei o que ela era. aber zu Hause weiß ich nicht, was sie war. E ela lançava tantas maldições sobre as filhas. Und sie hat so viele Flüche über die Tochter Eu gesetzt. cheguei às vezes e ela tá falando, chegar perto da casa dela, ela tá xingando as filhas de nomes de prostituta pra cima, irmãos. Und als ich immer in der Nähe von ihrem Haus vorbeikam, habe ich gehört, wie sie die Töchter beleidigt hat, von Prostituierte bis schlimmere Wörter. E quase todas as filhas dessa senhora Und fast alle Töchter von dieser Frau entraram no caminho da prostituição e das drogas. sind in den Drogen und in die Prostitution Um dia ela gefallen. chegou em mim e falou: "Pastor, o senhor precisa orar por minhas filhas, eu não sei o que eu faço." Und eines Tages kam sie zu mir und sagte, Pastor, du musst für meine Töchter beten, ich weiß nicht, was ich tun soll. Tudo moça criada na igreja. Alle wurden in der Gemeinde erzogen. Eu falei para ela: "Irmã, Und ich fragte a sie, senhora precisa Schwester, controlar a sua língua. du musst deine Zunge kontrollieren. Deus não está ouvindo a tua oração. Gott hört deine Gebete nicht, Porque a senhora ora aqui. weil du betest hier, Quando a senhora chega na sua casa aber wenn du zu Hause e o bist, diabo usa as suas filhas, dann gebraucht der Teufel deine a senhora Töchter dá lugar para o diabo te usar também. und du lässt zu, dass der Teufel auch dich Então, irmãos, gebraucht. tudo sai pela nossa boca. Alles kommt durch unseren Mund. Talvez você não está vendo o teu filho aqui na igreja, Vielleicht siehst du deinen Sohn nicht hier in der o teu Gemeinde, esposo, deinen a tua Ehemann, esposa, deine Ehefrau, mas usa os teus lábios para profetizar bênçãos sobre a vida deles. aber benutze deine Lippen, um Segen über sie zu Fala, sprechen. ele não está aqui, mas eu creio, Senhor, que ele vai estar porque eles são uma bênção. Er ist nicht hier, aber ich bin mir sicher, dass er hier sein wird, weil er ist ein O Segen. Senhor é poderoso para alcançar aquilo que eu não tenho poder de fazer. Du bist mächtig genug, um ihn zu erreichen, das, was No ich nicht momento tun que kann. Satanás estiver usando a vida deles para te acusar de algo, te fazer algo, não empreste a tua boca pro diabo, não. Wenn der Teufel ihn gebraucht, um gegen dich zu sprechen, dann lass dich nicht von dem Teufel gebrauchen. A melhor coisa nesse momento é você baixar a cabeça, Das Beste, was du tun kannst, ist, dass dein Kopf nach vorne orar verneigst em espírito und im Geiste e betest abençoar essa pessoa. und diese Person segnest. Vamos lá. Conselho para os pais. Ein Ratschlag für die Eltern. Efésios 6:4.
Epheser 6,4. E vós, pais, não provoquei a ira dos vossos filhos, mas os criais na disciplina de amoestação do Senhor. Ihr Väter reizt eure Kinder nicht, sondern erzieht sie nach den Maßstäben eurer Ermahnung des Herrn. Irmãos, a gente tem que abençoar os nossos filhos. Wir müssen unsere Kinder segnen. Você quer ver o seu filho uma bênção? Möchtest du sehen, wie dein Kind ein Segen ist? Abençoa ele. Dann segne ihn. Você quer ver o seu pai uma bênção? Möchtest du sehen, wie dein Vater ein Segen Você quer ist? ver sua mãe uma bênção? Möchtest du sehen, dass deine Frau ein Segen ist? Abençoa ela. Dann segne sie. Você quer ver o seu pastor uma bênção? Möchtest du deinen Pastor als Segen Abençoa sehen? ele. Dann segne Você ihn. quer ver que a sua igreja vá bem? Du möchtest sehen, dass es deine Abençoe Gemeinde a sua gut geht. igreja. Dann segne sie. O que adianta eu sair daqui da porta dessa igreja e falar mal dela? Was bringt es, wenn ich diese Türen verlasse und schlecht über diese Gemeinde E spreche? depois querer que Jesus salve pessoas para vir aqui neste lugar? Und dann wünsche ich mir, dass Jesus Sie com a Personen própria errettet, die herkommen, wenn ich selbst, Se com a própria língua eu estou amaldiçoando a casa do Senhor. wenn ich selbst durch meine Lippen dieses Haus verfluche. Lembre-se que na vida é uma colheita. Erinnert euch daran, dass das Leben Aquilo que você eine plantar, Ernte você ist. colhe. Das, was du säst, wirst du auch ernten. Mas vamos ver na Bíblia uma maldição Aber wir werden in der Bibel einen Fluch sehen, que aconteceu por causa de um pai que amaldiçoou um filho. wo geschehen ist durch einen Vater, der seinen Sohn verflucht hat. A Bíblia fala que logo após o dilúvio, em Gênesis capítulo 9, Und die Bibel sagt in 1. Buch Moses Kapitel 9, sofort nachdem die Flut vorbei war, Noé, hat Noah, depois que chegou à terra, depois que acabou-se o dilúvio, ele estava em terra, als sie wieder die Erde betreten haben, als die Noé Flut passou a vorbei ser um war, lavrador. wurde Noah zu einem Bauern A Bíblia diz no versículo 20 que ele plantou uma vinha para ele. und er hat eine Weinrebe gepflanzt E dessa vinha, obviamente, teve a sua colheita de vinho, und er hatte dadurch auch seinen Wein a colheita da uva, e Noé fez um vinho e se bebedeceu desse vinho. und er hat sich durch diesen Wein betrunken. A Bíblia fala que como ele ficou embriagado, Und dadurch, dass er betrunken war, ele entrou para dentro da sua tenda, da sua casa, e pelado deitou-se. und er kam in sein Zelt splitternackt und hat sich hingelegt. E o versículo 22 fala que quando Cã entrou ali dentro e viu o pai pelado, Und als Cam da reinkam und den Vater nackt gesehen hat, Gênesis capítulo 9, in 1. Buch Moses versículo Kapitel 9, 22, a Vers Bíblia fala que Cã foi correndo até Sem e 22, Jafé kam Chan zu seinen Brüdern Sem und Japhet e contar aquilo que tinha acontecido com seu pai. und hat ihnen erzählt, was mit dem Vater geschehen ist. Daí a Bíblia fala que Cã e Jafé, Deswegen haben Kanan, Sem und Japhet, Sem e Jafé, Sem und Japhet tomando uma atitude diferente da de Cã, haben eine andere Einstellung genommen als die von Kanan, entraram na tenda de seu pai kamen in das Zelt von dem Vater com umas vestes, com um manto. mit einer Kleidung E a Bíblia fala que eles entraram de costa para não ver a nudez do seu pai und sie sind rückwärts reingelaufen, um nicht die Nacktheit des Vaters zu e sehen cobriram o seu pai und haben den Vater por überdeckt, causa do estado que ele estava. wegen dem Zustand, wo er A hatte. atitude de Sem e Jafé, meus irmãos, Die Einstellung von Sem und Japhet foi uma atitude de obediência, war eine Eigenstellung des Gehorsams, porque eles não queriam ver a vergonha do seu pai naquele momento. denn sie wollten nicht die Scham des Vaters sehen in diesem Porém, a Moment. atitude de Cã Aber die Einstellung von Kanan foi zombar de seu pai. war, über den Vater zu Uma atitude lästern. de zombaria, Er wollte lästern com a língua. mit der Zunge. Com a língua ele desonrou o seu pai. Und mit der Zunge hat er seinen Vater entehrt. A Bíblia não traz registro do que ele fez. Die Bibel zeigt uns nicht, was er getan hat. Mas imagino que Cã talvez chegou e falou, olha lá, talvez o velho se bebeu e está lá agora todo pelado dentro da casa. Aber vielleicht hätte er irgendetwas sowas gesagt. Der Alte hat sich wieder besoffen und liegt jetzt da nackt im Haus. E a Bíblia fala que quando Noé despertou, Und als, curou-se da sua ressaca, né? und als Noah wieder seinen Kater aufgewacht ist aus seinem Kater, Ele ficou sabendo do que o seu filho mais novo tinha feito para ele. hat er erfahren, was sein jüngster Sohn getan hatte. E sabe o que Noé fez? Und wisst ihr, was Noah getan hat? Versículo 25, e disse, e ele Vers disse, 25. amaldiçoado seja Canaã, servo de servos ele será para os seus irmãos. Verflucht sei Kanan, der niedrigste Sklave wird er seinen Brüdern sein. Noé lançou uma maldição sobre a vida de Cã. Und Noah hat diesen Fluch über Kanan gelegt. Falou para Cã que os cananeus seriam servos de seus irmãos.
Und die Personen aus Kanaan sollten Sklaven sein für seine Brüder. Daí, o próprio Noé usou a sua própria língua agora para Sem e Jafé. Und deswegen hat Noah auch seine Zunge gebraucht für Sem und Japhet. E ele disse, abençoado seja o Senhor Deus de Sem, e Canaã será o seu servo. Doch gepriesen sei Jahwe, Sems Gott, und Kana sei sein Sklave von Sem. E Deus alargará Jafé, e ele habitará nas tendas de Sem, e Canaã será o seu servo. Gott kehre ein zu Japhet und wohne in dem Zelt von Sem, und Kanaan wird auch sein Sklave sein. Irmãos, há registros bíblicos. Und es gibt biblische Aufzeichnungen. Josué 17,3, Juízes capítulo 1, Josef und Josua sprechen davon, que Canaã foi servo de Israel. dass Kanaan der Sklave war von Israel. Foram feitos escravos do povo de Israel Sie wurden Sklaven vom Volk Israel, por causa de uma maldição, wegen eines Fluches, por causa de uma atitude. wegen einer Einstellung. Lá atrás, In der Vergangenheit coisas aconteceram depois. sind Dinge deswegen in der Zukunft E geschehen. até os dias de hoje nós vemos o povo vivendo sérios conflitos, Und wir sehen heutzutage, wie es in diesem Bereich viele Konflikte gibt. tudo em função de maldição. Und das alles durch Verfluchung. Portanto, nessa manhã eu te pergunto, Deswegen an diesem Morgen frage ich dich, como é que você tem usado a tua língua? wie hast du deine Zunge gebraucht? Como é que você vai passar a usar a tua língua? Wie wirst du weiterhin deine Zunge A gebrauchen? partir do dia de hoje, Ab dem heutigen Tag. toma uma decisão na sua vida. Nimm eine Entscheidung in deinem Leben. Use a tua língua para ser um membro abençoador. Gebrauche deine Zunge, um ein Mitglied zu sein, wo segnet. Pela própria língua, Durch die eigene Zunge. para nós agora tomarmos uma direção para nós mesmos, Dass wir jetzt eine Richtung für uns selbst nehmen, nós seremos condenados. werden wir verurteilt. Mateus capítulo 12, Matthäus Kapitel 12, do 33 ao 37. von 33 bis Olha o que a Bíblia 37, diz. sagt die Bibel. Ou fazei a árvore boa e o seu fruto bom, ou fazei a árvore má, o seu fruto má, porque a árvore é conhecida por seu fruto. Ó gerações de víboras, como podeis vós dizer boas coisas sendo maus? Pois do que há em abundância no coração, disso fala a boca. O homem bom faz coisas boas, o homem bom traz boas coisas do bom tesouro do seu coração, e o homem mau tesouro traz coisas más. Mas eu vos digo que toda palavra ociosa que os homens disserem, hão de ser contada no dia do juízo. Porque por tuas palavras serás justificado, e por tuas palavras serás condenado. Matthäus 12, 33 bis 37. Wenn ein Baum gut ist, sind auch seine Früchte gut. Ist er schlecht, sind auch seine Früchte schlecht. An den Früchten erkennt man den Baum. Ihr Giftschlangenbrut, wie könnt ihr Gutes reden, wenn ihr böse seid? Denn aus dem Mund kommt das, was das Herz erfüllt. Ein guter Mensch bringt Gutes hervor, weil er mit Gutem erfüllt ist. Ein böser Mensch bringt Böses hervor, weil er Böses in sich hat. Ich sage euch, am Tag des Gerichtes werden die Menschen Rechenschaft über jedes nutzlose Wort ablegen müssen, das sie gesagt haben. Denn aufgrund der eigenen Worte wirst du freigesprochen oder verurteilt werden. Irmãos, é pequeno membro Es ist ein kleines Glied, que tem poder que a gente não consegue nem imaginar. aber es hat eine Kraft, die wir nicht einschätzen können. Temos que controlar nossa língua. Wir müssen unsere Zunge kontrollieren, Que nós não sejamos sepulcro caiado. dass wir nicht ein Grabstein sind für Que a nossa Dinge, boca seja para trazer vida. sondern dass wir Leben bringen, Que a nossa boca seja uma boca abençoadora. dass unser Mund segnet, Abençoa teus filhos. segnet deine Tá Kinder. dando trabalho? Es ist anstrengend, Tá difícil? es ist anstrengend, Mas abençoa ele. aber segne sie. Ele vai crescer. Wird wachsen. Fiquei feliz hoje de ouvir o pastor falar que seu filho ligou para ele. Und ich war froh, dass ich heute den Pastor hören konnte, dass sein Sohn ihn angerufen hat. Isso mostra que o nosso pastor foi uma boca abençoadora. Das zeigt, dass er ein Segen war für sein Kind. Deixou exemplos para o seu filho. Hat Beispiele für seinen Sohn O seu gelassen. filho trouxe e reconheceu os exemplos que ele deixou. Und sein Sohn hat heute erkennen können, was er ihm übrig gelassen hat. Vamos usar a nossa boca para ser boca abençoadora. Also lassen wir unseren Mund gebrauchen, dass wir ein Segen sind. Para que quando nossos filhos crescerem, Dass wenn unsere Kinder eles wachsen, possam falar: dass sie sagen Pai, können, obrigado pelos conselhos. Vater, danke für die Pai, valeu a Ratschläge. pena. Vater, es hat sich Pai, o gelohnt. Senhor tinha razão. Vater, du hattest Aleluia. recht.
Que nós possamos usar nossa boca somente para o bem, meus irmãos. Dass wir unseren Mund nur für das Gute gebrauchen können. Vamos abençoar a todo e a todos. Dass wir jeden O segnen. teu vizinho pode ser ruim. Dein Nachbar ist O vielleicht teu schlecht. patrão pode ser ruim. Vielleicht ist dein Arbeitgeber Mas schlecht. abençoa ele. Aber segne Às ihn. vezes eu fico indignado Manchmal fühle ich mich quando eu schlecht, vejo pessoas amaldiçoando a empresa que trabalha. wenn ich Personen sehe, die ihre Firma Ah, verfluchen. esse cara, Dieser Typ, ele é não sei que lá. ich Por weiß aí nicht, vai. was tut. E usa só palavras de baixo calão. Und er benutzt nur schlechte Wörter. Mas não consegue ver que através do patrão, Aber er kann nicht sehen, dass er durch seinen ele traz Arbeitgeber o sustento para a mesa. das Brot in sein Haus Então que a bringt. boca seja uma boca abençoadora. Also sollten wir O teu segnen. patrão é ruim. Dein, teu vizinho dein é Arbeitgeber ruim. ist schlecht, dein Nachbar ist schlecht, O teu familiar é ruim. dein Familienmitglied ist schlecht. Abençoa ele. Segne sie. Abençoa ele. Segne Para que sie. ele possa ver a diferença na sua vida. Dass er den Unterschied sehen kann in Para que deinem ele possa Leben. ver que o teu comportamento é diferente. Dass er sehen kann, dass deine Einstellung Para que anders ele ist. possa sentir que você age de forma diferente com ele. Dass er sehen kann, dass du anders mit ihm handelst. E pode ter certeza que o Senhor vai te reconhecer. Und du kannst dir sicher sein, dass der O Herr das Senhor vai te anerkennen wird. glorificar no tempo certo. Der Herr wird dich zur richtigen Zeit O Senhor vai te verherrlichen. dar a tua vitória no tempo certo. Der Herr wird dir den Sieg geben zur richtigen Que hoje Zeit. nós possamos sair daqui com essa palavra na nossa cabeça Und dass wir heute die Gemeinde verlassen können mit diesem Wort in e unserem gravada no nosso coração. eingespeichert in unserem Que a Herzen. nossa atitude seja diferente. Dass unsere Einstellung anders sein Ontem eu soll. estava indo no supermercado com a Ana Luísa Gestern war ich einkaufen mit Anna-Luisa e eu parei no semáforo atrás de um homem. und ich war an der Ampel hinter Eu einem não entendi anderen nada Mann. do que aconteceu. Aquele homem desceu do carro, Ich habe nicht verstanden, was geschehen ist. foi no carro que estava na frente dele Er kam zum Auto des Vordermanns e começou a falar um monte de coisa, bravo. und hat ganz wütend mit ihm gesprochen. Como eu não entendo alemão, não entendi nada que ele falou. Und da ich Deutsch nicht verstehe, habe ich kein Wort verstanden. Ne? Mas eu vi que ele estava bravo porque ele fazia gesto com as mãos como se fosse dar um tapa naquele senhor no outro carro. Und ich habe gesehen, dass er wütend war, weil er hat Gestiken mit seiner Hand getan, als würde er ihn schlecht schlagen wollen. Isso provavelmente por algo que aconteceu entre os dois no caminho. Und deswegen irgendwas, das wahrscheinlich auf dem Weg geschehen E às ist. vezes temos que tomar cuidado, irmãos. Aber manchmal müssen wir vorsichtig sein, Porque no trânsito, weil auf dem Verkehr nós emprestamos a nossa boca leihen wir unseren Mund e a nossa mão para Satanás. und unsere Hände den Teufel. Porque em algo que acontece, Denn in Dingen, die geschehen, fazemos gesto com as mãos para o outro condutor. zeigen wir oder tun den anderen Fahrern Zeichen geben mit unseren Händen Ou proferimos coisas de maldição da nossa boca oder sagen einen Fluch durch unseren Mund por causa de trânsito. wegen Verkehr. O que a gente vai ganhar com isso? Was werden wir dadurch gewinnen? Às vezes pode acontecer como aconteceu ontem. Manchmal kann es so geschehen wie gestern, A pessoa descer do seu carro dass die Person aussteigt e ir lá e querer tirar uma satisfação com você und dann mit dir streiten e möchte. entrar por vias de fato. Und du gehst dann durch schwierige Quantas Situationen pessoas durch. no Brasil têm morrido por causa disso? Wie viele Personen sind in Brasilien deswegen gestorben? Coisas banais, irmãos. Wegen banalen Dingen, Briga de vizinho. wegen Então, a Nachbarschaftsstreiten. gente chegou a assistir reportagem no Brasil Wir haben Reportagen in Brasilien gesehen, que pais entraram em vias de fato, brigaram, um matou o outro, dass die Eltern so sehr miteinander gestritten haben, dass sie sich gegenseitig umgebracht haben. porque crianças brigaram quando estava brincando. Weil die Kinder beim Spielen gestreitet haben. E Satanás aplaudindo tudo isso Und der Teufel, der applaudiert dazu. por coisas banais, Wegen banalen por Dingen. emprestar a língua para Satanás. Weil wir die Zunge dem Teufel Então, ausleihen. irmãos, muito cuidado. Also sollen wir vorsichtig sein. Muito cuidado. Wir müssen vorsichtig Use a sein. tua boca para abençoar. Gebrauche deine Zunge Use zum a tua Segnen. boca para edificar vidas. Gebrauche deine Zunge, um Leben zu erbauen. Jamais use a tua boca para amaldiçoar as pessoas. Gebrauche deinen Mund nicht, um zu verfluchen. Por mais difícil que seja, Egal wie schwer es ist. por mais que você tenha razão, Auch wenn du Recht é hast. melhor ser feliz. Es ist besser, dass du glücklich Tem um bist. ditado que diz: você quer ser feliz ou você quer ter razão? Es gibt ein Sprichwort, wo sagt, möchtest du glücklich sein oder möchtest du Recht haben? Tem hora que é melhor ser feliz. Und ich sage euch, es ist besser, Sai glücklich daqui zu nessa sein. manhã Also verlasse den com essa heutigen palavra Tag no seu coração. mit diesem Segen, mit diesem Wort in deinem É Herzen. melhor ser feliz. Es ist besser, glücklich zu Que sein. feliz nós encontraremos a felicidade eterna junto com o nosso Pai. Denn wir werden Amen. glücklich sein, wenn wir die Gott ewige abençoe. Glück in dem Herrn finden. Gott segne euch.